Olá, o meu nome é Lohane, eu tenho 23 anos. Hoje eu vou contar um pouco sobre como está sendo a minha experiência com balé online. Eu conheci o balé online em um momento da minha vida que eu estava um pouco desesperada, porque eu tinha acabado de me casar e eu estava sem condições financeiras para custear uma aula presencial. Eu já fazia aulas presenciais e acabei tendo que sair dessas aulas e não queria ficar parada, porque quando a gente fica parada, estagna, a gente acaba desistindo. E eu não queria desistir porque o balé sempre foi um sonho na minha vida e também porque eu fazia parte do Ministério de Dança da minha igreja. Então eu acho que quando a gente se propõe a fazer algo, a gente precisa fazer da melhor forma. Então eu não queria desistir do balé justamente por isso, para poder sempre dar o meu melhor e também para aperfeiçoar as minha técnica e tudo. Aí, no momento que eu saí do balé presencial, eu achei que o mundo tinha acabado, mas eu pesquisei na internet o nome balé online, coloquei exatamente isso para poder ver se tinha alguma professora que passava sequência ou alguma coisa para me ajudar naquele momento da minha vida. Acabei encontrando o canal do balé online e comecei a seguir já de cara as dicas da Mari e o canal, também o Instagram, para poder ter uma vivência do balé, mesmo que não fosse presencial, pelo menos alguns alongamentos ou algumas sequências que me pudesse me ajudar naquele momento. Foi quando ela postou sobre o curso dela e eu falei, nossa, é disso que eu preciso, é o momento. E decidi investir no curso, investir em mim também, porque o curso, ele foi um divisor de águas na minha vida para ressignificar a minha dança. Comecei a assistir as aulas e eu falei assim, cara, é isso. É, as aulas dela são muito bem elaboradas, muito detalhadas e coisa que eu nunca tinha visto de verdade. Cada passo ela explica como que faz, o que que precisa mexer, o que que não precisa, o que que você tem que entender e a consciência corporal mesmo para você colocar em prática na sua aula presencial. Hoje eu já voltei para aula presencial, eu já faço novamente aula presencial e isso tem me ajudado muito a melhorar as minhas aulas, porque às vezes na sala presencial o professor tem 50 alunos, 30 alunos, 20 alunos, não consegue dar a devida atenção a cada um para poder corrigir ou para poder ensinar a consciência corporal daquele passo. E no balé online é exatamente isso que ela faz. Ela mostra cada passo, cada movimento, precisamente com cada coisa que você precisa entender sobre aquele movimento. E além de tudo, ensina você a ser graciosa e linda durante a sua dança, durante a sua apresentação, durante o seu executar do movimento. E eu achei isso muito importante, e isso tem mudado muito a minha vida, a minha dança. E eu sou apaixonada pelo balé e comecei a trabalhar agora também, dando aulas para criança. Então, se você pensa em investir, se você pensa em fazer o curso, eu te garanto que vai ser maravilhoso, você não vai se arrepender. E se você tiver um ministério de dança, melhor ainda, porque você vai conseguir transmitir para elas tudo que vocês estão aprendendo, ainda mais para apresentações na igreja. Então é isso. Um beijo, espero ter ajudado.